Essa música foi escrita para o meu avô, que morreu faz alguns anos. Mas para mim e para minha família, ele continua aqui. Ele tá comigo no palco todas as noites. E essa música eu escrevi para ele. Então essa vai para o meu anjo da guarda, o meu avô. Obrigada.